she's an apple. Perdemos o objetivo Delta. Tomamos o objetivo Charlie. Tomamos o objetivo. Feindlicher Wachposten gesichert. Delta. Meu céu, cara. O cara não morre, bicho. O cara não morre, cara. É Nossa Senhora, bicho. Nossa Senhora, bicho. A mistura de Faustão com Silvio Luiz. Nossa Senhora, bicho. Zói, velho. Mentira, meu cara. É, mano, quando a partida começa a parar de render, é uma bosta, velho.
Já peguei dois ali. Tomamos o objetivo Charlie. É, mano. Tô morrendo demais. Eu passo mal, cara, quando... Do hitmark de tiro de tanque, velho. Isso é impossível, cara. Vai tomar no cu. Agora essa foi boa. Nossa senhora, mano. Como é que esse cara me acertou aí? Médico, esse cara não revive, pelo amor de Deus, a Argentina é bicho burro mesmo, né? Só assim pra matar, né, ô? Tira. Os colossal, pior que tem um navio, cara. Muito ruim, cara.